Boa noite a todos e a todas. Eu sou Américo, da Rede Nossa São Paulo. Estamos aqui em parceria, conjuntamente com a Câmara de Vereadores, promovendo essa audiência pública que tem como objetivo debater plebiscito para grandes obras na cidade de São Paulo. Então, a ideia hoje é trazer o tema à tona, é tentar ser o mais claro possível para quem está acompanhando esse debate, explicar um pouco o histórico do processo do plebiscito, a importância do plebiscito para a cidade de São Paulo. Nós temos uma lei que foi aprovada aqui na Câmara Municipal em junho desse ano por uma frente parlamentar pluripartidária e esse projeto foi vetado pelo prefeito Fernando Haddad, que devolveu a matéria aqui para a Câmara e nós temos a oportunidade de fazer com que esse veto caia e esse projeto de lei, a regulamentação do plebiscito para grandes obras, seja aprovado aqui pela Câmara. Então, hoje nós estamos aqui com o vereador Donato, que é presidente da Câmara, que apoiou muito ao longo desse processo. Os outros vereadores também foram convidados, a prefeitura também foi convidada, informada da audiência. Ao longo do evento, pelo que me falaram, outros vereadores vão passar por aqui, então eles já vêm para a mesa para confirmar, para falar. Mas passo a palavra imediatamente para o vereador Donato para fazer a abertura aqui do nosso encontro e aí, na sequência, eu retomo a fala para passar um pouco do histórico, da importância. O outro componente da mesa, o Maurício, da Escola de Governo, está chegando também, então ele já vem direto para a mesa. Boa noite. Queria agradecer ao Américo, à Rede Nossa São Paulo, essa oportunidade de ter essa audiência pública. Me desculpa antecipadamente, eu também tenho que abrir um outro evento aqui que é importante, que é o ciclo de cinema sobre direitos humanos, São Paulo, Cidade Aberta. Nós teremos uma série de filmes que diz respeito à temática dos direitos humanos e da cidade de São Paulo. Abre hoje, eu tinha o compromisso de estar lá às 7h30, então tenho que falar e, infelizmente, me retirar. Mas eu tenho dialogado bastante com os companheiros do Nossa São Paulo, que compuseram a frente parlamentar, a partir de uma experiência que a gente teve aqui alguns anos atrás, que acho que é bom que a gente retomar para entender um pouco a dinâmica. Nós tivemos uma luta pela implantação do Conselho de Representantes, que estava na lei orgânica, foi aprovada uma lei, essa lei, quando ela estava para ser implementada, o Ministério Público representou, dizendo que ela era inconstitucional, gerando uma situação muito esdrúxula. E a gente fez uma frente parlamentar em defesa do Conselho de Representantes naquela oportunidade, com vários parlamentares e com a participação da sociedade civil, que foi fundamental. E nós construímos um novo projeto de lei naquela oportunidade, ainda na gestão Kassab, depois na gestão do prefeito Fernando Haddad, se conseguiu aprovar o Conselho Participativo, e agora a gente tem um novo fato, que é a possibilidade de entrar em pauta no Supremo essa ação de inconstitucionalidade. A gente tem a lei do Conselho de Representantes, enfim, efetivada, mas aí a gente precisa discutir quais os parâmetros dela. Mas, enfim, foi só um parênteses para dizer que o mecanismo de frente parlamentar ele é pouco utilizado aqui na Câmara, mas ele já foi eficaz em algumas oportunidades. E a gente procurou esse mecanismo quando nós fomos provocados pelo grupo de participação popular e democracia participativa do Nossa São Paulo para discutir a questão dos plebiscitos. A regulamentação do artigo da lei orgânica que prevê o plebiscito. Nós já tivemos uma tentativa de regulamentação desse artigo no início do governo Serra, a partir de um texto feito pelo professor Comparato, foi apresentado pelo vereador Paulo Teixeira e pela vereadora Soninha Francini, mas foi sancionado com tantos vetos que não sobrou nada, né? Sobrou só o nome, mas não sobrou a regulamentação. Então, acabou sendo inócuo, e a gente continua sem a possibilidade de ter um mecanismo que é fundamental em qualquer democracia moderna. E se a gente aspira a ser um país com a democracia mais fortalecida, a gente precisa regulamentar os mecanismos de plebiscito e de referendo. E isso está previsto na Constituição, está previsto na Lei Orgânica. Infelizmente, a gente
não conseguiu ainda traduzir em prática na nossa cidade. Tem tantos temas que a gente poderia discutir aqui, né? Temas do cotidiano. Quando a gente escuta falar sobre a eleição nos Estados Unidos, né? Além de votar se era a Hillary ou Trump, se votava em cada estado, uma série de questões, ou em cada cidade, né? Me parece absolutamente necessário. Agora tivemos o referendo na Itália. Enfim, é um mecanismo que... Maurício, por favor. É um mecanismo das democracias que estão mais sintonizadas com a população, e ainda mais quando a gente tem uma crise da representação política no mundo e no Brasil, fortalecer esses mecanismos me parece absolutamente fundamental. A proposta que foi discutida aqui na frente parlamentar previa uma regulamentação para grandes obras, obras de impacto na cidade. Nada mais justo, né? Você gastar 2 bilhões num túnel na Roberto Marinho e não passar por nenhum debate, né? Não quer dizer que vai ser aprovado ou reprovado, nós não sabemos, né? Acho que mais as pessoas têm a condição de formar a sua opinião. É evidente que tinha uma sinalização do governo, isso que nos surpreendeu, porque todo esse processo não foi construído à lei ou ao executivo. Eu próprio tive com o prefeito, apresentei a proposta, os membros do Nossa São Paulo também tiveram, discutiram com o prefeito. E na última hora, quando a gente menos esperava, o projeto foi vetado a partir de um lobby muito grande da indústria da construção civil, argumentando que isso, numa situação de crise, ainda ia tornar mais longo o processo de aprovação de obras. E é um argumento, ao meu entender, falacioso, porque são tantas as licenças, por que que não pode correr em paralelo um processo de consulta à população, né? O processo de licenciamento de uma grande obra já é um processo demorado. E a gente não, só não somar etapas, é fazer em paralelo, você não perde nenhum tempo. E você dá legitimidade para esse processo. Então, o mecanismo legislativo é que, quando existe o veto, ele volta para a Câmara e entra automaticamente na pauta de vetos. Aí nós temos um problema político que eu queria ser bem claro com vocês, para a gente saber quais passos nós damos. A tradição é o executivo evitar que se derrube vetos. Então, a gente tem uma lista de vetos desde o Jânio Quadros aqui. Assim, se for ver, tem vetos acumulados há muitos anos. Ainda mais vetos polêmicos. Mas é impossível derrubar um veto? Não é impossível. Ele está na pauta, naturalmente, na pauta da sessão extraordinária, da sessão ordinária. Fez o pequeno expediente, o grande expediente, prolongamento do expediente, entra na pauta da ordinária, que é a pauta de vetos. Justamente por não querer se discutir vetos, é que todas as deliberações são em sessões extraordinárias. Mas, se você continuar a sessão ordinária, você entra na pauta de vetos e é só pedir um destaque, um pedido de preferência, com 28 votos, que você aprecie o veto. Então, é necessário fazer um movimento político junto às lideranças, às várias bancadas, para que a gente possa ter essa sensibilidade de mostrar que a cidade de São Paulo tem que ser pioneira e tem que estar sintonizada com as práticas, nem diria mais avançadas, porque são tão antigas, né? Em outros países, não são. Mas a gente tentar se sintonizar com as práticas mais democráticas de outras democracias. Então, eu acho que a gente está disposto a isso. Uma condição que é política é de tentar, estou tentando costurar isso, não é fácil, fazer um pacote de alguns vetos para que a gente possa discutir, porque aí você tem que juntar interesses, né? Tem vários tipos de vetos, tem o veto, por exemplo, o Sindicato dos Químicos, a questão da sacolinha plástica é uma questão importante para eles. Foi vetada e então eles querem discutir esse veto. Isso não significa fazer um acordo de aprovar ou de derrubar, mas de discutir. Você fazendo um acordo de discutir alguns vetos, e tem demandas sociais para alguns vetos, a gente talvez tente ainda esse ano
nesse apagar das luzes, eu sei que não é o melhor momento, porque a gente tem uma situação híbrida, né? Você tem um governo que sai e que, portanto, já não tem mais tanto peso aqui dentro, e tem um governo que entra, mas que também não está tão articulado aqui dentro. Então, você tem uma situação um pouco... que é uma situação difícil, mas pode ser uma oportunidade também de colocar alguns temas. Então, o nosso esforço está nesse sentido. Eu acho que é muito importante dar visibilidade para a questão, pautar isso na imprensa, ter artigos. Isso virá um problema mesmo, né? Isso tem que virar um problema da cidade, tem que virar uma pauta da cidade para que a gente consiga sensibilizar a casa de fora para dentro. Geralmente é assim que funcionam as coisas mais polêmicas, né? Então, é evidente que os mesmos que se articularam no executivo, para pressionar o executivo para, enfim, ter o veto, possivelmente possam se articular aqui também, mas isso é uma batalha que a gente tem que fazer claramente. Então, a gente está à disposição, é um tema que nos interessa muito, que eu acho que São Paulo pode destravar uma pauta para o resto do Brasil. Se São Paulo der o passo, isso vai virar... A gente sabe que as políticas públicas que se implantam e as medidas democratizantes que se implantam em São Paulo, elas rapidamente se espalham pelo país. Então, a gente tem que apostar nessa chance, ainda que não seja muito grande, para ser sincero para vocês, mas a gente tem que apostar nela para destravar essa pauta e dar um exemplo de prática democrática para todo o país a partir da cidade de São Paulo. Então, é isso. Eu estou à disposição dessa articulação. Tenho tido contato bastante grande, eu diretamente, através da Cida, que é minha chefe de gabinete, com o Américo, com o Maurício, com os companheiros do Grupo de Trabalho de democracia participativa no nosso São Paulo, e, enfim, vamos trabalhar para tentar, nesse último período aqui, nesses 15 dias que faltam, mas às vezes é nessas oportunidades que a gente tem a chance de colocar, né? Então, vamos trabalhar para isso. Queria mais uma vez me desculpar, mas eu vou ter que subir para o outro evento. Tá bom? Pois não, claro. Oi, Eliseu Nunes. A impressão que eu tenho é que a bancada aliada ao Dória, que provavelmente votou a favor desse projeto lá atrás, eu não sei, eu até peço que nos informe, agora provavelmente vai ser pressionada pelo prefeito a votar contra, né? Assim como a bancada do PT, que não sei se votou em peso a favor ou se teve racha porque o prefeito não queria, agora que o Haddad vai sair, eles ficam mais à vontade para votar a favor. É uma avaliação errada que eu estou fazendo? Não, na verdade, e aí como fazer... Desculpe, eu acho que esse período aí desses 15 dias, em que, como você bem lembrou, o atual prefeito já está... Como que é? Pato manco, né? E o outro ainda não tem o domínio ali sobre a bancada e tal. Acho que seria fundamental fazer um esforço grande mesmo para tentar aprovar isso agora, porque a partir da posse do Dória, acho que vai ser muito difícil. Então, para ser muito transparente com vocês, a gente fez a frente parlamentar, inclusive com vereadores do PSDB, vereadores do PSD, do PSB, do PSOL. Pois é, dois secretários, né? O Eliseu Gabriel e a Patrícia. E o Nataline também. Então, isso foi discutido numa frente parlamentar ampla. Como veio de uma frente parlamentar, ele acabou não tendo um debate grande no plenário. Ele foi aprovado simbolicamente. Isso é bom e é ruim. Né? Ele não teve esse comprometimento de quem... Mas também não tem uma coisa contra. Então, a gente vai ter que trabalhar muito. Eu acho que o trabalho junto às lideranças partidárias das grandes bancadas é fundamental. E a parlamentares sensíveis ao tema, que estarão aqui, né? O vereador Natalino é vereador, o vereador Eliseu Gabriel, eles só serão secretários
no início do mandato. Então, a vereadora Patrícia Bezerra e os demais vereadores que participaram. Participou também a vereadora Juliana Cardoso. Então, eu acho que é um corpo a corpo agora. Um corpo a corpo, fala assim, grande obra, qual o problema de ter uma consulta à população? Qual o problema? Tem os parâmetros aqui, a lei é bem feita, é bem tipificada. Então, me parece alguma coisa de bom senso, né? De razoável para uma cidade das dimensões de São Paulo, né? Então, é essa situação, sendo bem claro. Tá bom, pessoal, me desculpe, mas eu vou ter que sair. Para dar prosseguimento, queria passar a palavra para o Maurício Piragino, conhecido como Xixo, que é diretor-presidente da Escola de Governo, para fazer as suas considerações. Na sequência, eu vou passar um pouco o histórico do processo do plebiscito aqui em São Paulo e a gente abre para o debate. Alguns vereadores devem passar por aqui ainda e vamos debater. O importante hoje é todo mundo sair com bastante clareza do processo, da importância do plebiscito, para a gente conseguir avançar nessa pressão, nesses últimos 15 dias, para conseguir reverter o quadro atual. Bem, boa noite a todos e todas. Obrigado, Américo. Eu, na verdade, acho que tem muita gente aqui que já está muito por dentro do assunto, né? Eu só gostaria de lembrar que um pouco da história, né, que a Escola de Governo, através do seu fundador, professor Fábio Conder Comparato, vem trabalhando há mais de década para que a gente faça uma nova regulamentação da democracia direta, que está posta, indicada já no parágrafo único do primeiro artigo da Constituição, assim como em artigos da Constituição brasileira. E a gente compreende, né, que a democracia brasileira ela está manca, né? Quer dizer, isso agora ela está, né, muito pior do que isso, né? Mas a gente tem uma força muito grande da democracia representativa e tem uma democracia participativa ainda muito enfraquecida e muito pouco usada, né? Eu gosto sempre de citar que eu tenho cidadania italiana também, eu acabei de responder o referendo na Itália, né? E eu já respondi muito mais referendos na Itália, morando no Brasil, do que aqui mesmo. Quer dizer, quando o Donato fala que a gente não está inventando nenhuma roda e, na verdade, não tem nenhuma grande questão, né, de inovação nisso, é muito inovador porque, na verdade, a gente desloca a decisão para a população, para o soberano, né, que, infelizmente, ainda a gente vive nessa ficção da soberania ser popular no Brasil. Eu gostaria de lembrar, que para reforçar esse argumento, que no século XXI, né, as políticas públicas, elas, além de serem adequadas, elas têm que ser legítimas, né? Eu tenho batido muito nessa tecla quando eu tenho falado, e que isso significa que uma política pode ser muito adequada, mas feita de cima para baixo, na ideia de um executivo que sabe o que é o melhor para a população e, portanto, determina uma determinada política, ela pode não ter legitimidade nenhuma, né? Eu gosto de citar um exemplo que alguns de vocês já ouviram eu falar, né? Mas um exemplo lá no sul da Bahia, na cidade de Porto Seguro, lá no distrito de Caraívas, né, que... para quem conhece, Caraíva está a 40 quilômetros do centro da cidade de Porto Seguro, é uma vila de pescador, uma vila que vive absolutamente de turismo e com todo o charme de ser uma vila de pescador numa ponta de terra, no entre rio e oceano. E que, com o programa Luz para Todos, o governo da Bahia, na época o governador Jacques Wagner, ia trazer a energia elétrica, que era um pedido muito grande da população.
Só que a energia elétrica viria em postes e atravessaria toda aquela beleza natural que tem ali, né? E a população simplesmente disse não, nós não queremos desse jeito, né? E era super adequado a energia elétrica, todo mundo queria, mas a forma como queria era que determinava. Então eles fizeram uma movimentação e a partir daí conseguiram que dentro da vila a fiação foi toda enterrada. E assim se preservou aquele lugar ainda de forma para o turismo, que é fundamentalmente de onde que eles vivem, né? Isso é um exemplo muito pequeno, mas acho que é um exemplo que mostra bem do que nós estamos falando. Era adequado a questão da energia elétrica, tinha o desejo da população, mas a forma de fazer precisava ouvir a população. Então, quando a gente está falando de consulta pública, está falando de plebiscito e referendo, ainda mais numa cidade como São Paulo, eu acho que a gente tem que trabalhar com essa ideia na qual a população, a cidade é tão grande, é tão distinta, tão diversa, né? Falar de Parelheiros é uma realidade, falar de Guaianazes é outra realidade, falar do centro é outra realidade, e só se uma pessoa estudar no centro, morar em Guaianazes e trabalhar em Parelheiros, ele vai saber conhecer bem a região. Senão, não vai conhecer. Então, a população tem que ser ouvida, né? Não dá mais. A gente tem 32 cidades aqui, com todas as características próprias de cada uma, e a gente precisa dar a voz para a população dizer como que ela quer que as coisas aconteçam. Eu gostaria também de rebater um argumento que foi colocado pelo Secov, né? Dizendo que assim, ah não, mas se vocês fizerem a democracia, o plebiscito para a grande obra, uma obra do metrô que incomoda tanta gente, a população pode que não querer, porque vai atrapalhar a sua vida, porque afinal de contas não é fácil ter obra. Eu sei bem disso porque eu estou com uma obra exatamente no muro da minha casa, né? É chato mesmo ter uma obra do lado, né? Mas a gente tem que entender que mesmo que haja alguma possibilidade de um metrô, né? Eu duvido, porque afinal de contas o metrô em São Paulo vem a passo de tartaruga, né? Nós estamos atrasadíssimos em relação a outras cidades que começaram na mesma época a construção, mas mesmo que a população diga que não, você entender por que ela está dizendo que não. Será que é só por egoísmo, porque eu não quero barulho do meu lado? Será que é tão assim? Ou será que, na verdade... E, para terminar, eu queria trabalhar também, né, ou registrar, o enorme efeito pedagógico que há na questão da democracia direta. Eu sou da escola de governo, na escola de governo a gente trabalha com formação para a cidadania ativa, e o debate que é criado a partir de uma questão como essa, por exemplo, né, eu, quando recebi agora na minha casa para votar se mudava a Constituição italiana ou não, eu tive que fazer o debate, né? Eu não sabia, em princípio, pá, acho que eu voto sim, né? Aí fui estudar o tema, fui ler, tinha uma rede lá de brasileiros que têm cidadania italiana, e aí começou o debate, né? E eu, no final, acabei votando não. Não quero mudar a Constituição, porque vai dar muito poder para um dos poderes só. E, então, assim, a riqueza que há num processo desse, a gente não pode desprezar. Afinal de contas, a gente fala tanto da necessidade de formação política, né, das pessoas, uma forma prática de fazer formação política, a gente trazer grandes temas, né? Eu não sabia qual era a questão efetivamente, o que estava sendo proposto e o que implicaria, e a partir do que eu da provocação por ter que responder aquilo, aquele referendo, eu me inteirei, eu pude debater e pude pensar, né? Que eu acredito que em democracia, principalmente na Itália, né? Já que a gente não pode usar exemplos nacionais, porque não há, né, quase, mas na Itália, a gente sabe que a Itália tem um histórico de fascismo e concentração de poder, né, no meu entendimento, é uma questão complicada e ruim. Então, eu votei não e nós ganhamos o não, com 60%, né, fiquei feliz, e o primeiro-ministro caiu, so sorry, né? Mas, c'est la vie, né, como diriam outros. Então, assim, acho que a gente precisa, na verdade, eu queria propor até que a gente
aproveitasse as pessoas que estão aqui, que vieram para cá envolvidas com esse tema, que a gente pudesse também articular, talvez a partir de agora, Américo, um pouco na direção do que o Donato colocou, né? Que tipo de articulação que a gente precisa fazer para tentar ou derrubar o veto ou fazer uma alegação. A gente ficou muito surpreso com o veto do prefeito Fernando Haddad, porque ele tinha sinalizado todo o tempo dizendo que ele era favorável, né? A gente até debateu com amigos dentro do governo isso, e uma das coisas que eu falei para um querido amigo secretário era: pensa quando você, não só a partir de você dentro do governo, pensa de você fora do governo, né? Porque a fala dele era uma fala de dentro do governo, então que isso vai, imagine o Ministério Público, vai que está no pé o tempo inteiro, né? Da gente, o que, que vai provocar, né? A mais ainda, vai parar com isso e tal. Então é muito ruim. E gostaria também de convocar, né, o SECOV e todas as entidades que assinaram o documento que foi feita uma pressão para que, inclusive, não derrubasse o veto, né, aqui, que acho que, infelizmente, acho que não tem nenhum representante aqui, seria muito bom que tivesse, porque a gente precisa debater, afinal de contas, existe um fantasma na cidade de São Paulo, que são essas entidades que não debatem nada e decidem tudo, né? E quem disse que as decisões que eles fazem ou que eles norteiam a cidade é a melhor cidade que a gente tem? Não é, né? Não é, infelizmente não é. Então, queria só fazer essas ponderações e para a gente pensar aqui de forma bastante objetiva o que, que nós vamos fazer para conseguir pressionar. Afinal de contas, essa frente parlamentar tinha 8 vereadores e 3 estarão no próximo governo. Então, por mais que o prefeito eleito tenha se posicionado contra a participação, né, ele já deu, tanto na campanha, talvez, e depois de eleito, sinalizações de que ele não tem essa permeabilidade, mas, quem sabe, 3 secretários que ele convidou por confiar e tal, possam sensibilizá-lo para um outro momento, né? Na medida em que ele, inclusive, vai mudar o nome das subprefeituras para prefeituras regionais, né? E que, para que haja efetivamente uma mudança de fato, né? Então, se a gente pensa a cidade de São Paulo com a ideia de que é preciso descentralizar o poder e descentralizar a governança, me parece necessário, fundamental, a gente ter esse instrumento na mão de democracia direta para que a população possa decidir, né? Inclusive, tem temas, né? Eu vi uma entrevista do prefeito Haddad falando, inclusive, do Minhocão, né? Que era uma coisa que a gente cansou de falar para ele. Se o Minhocão tem que ter um novo uso dele, se vai ser parque, se vai derrubar, se vai ser o quê? Quem é que vai ter coragem de fazer alguma coisa e derrubar o Minhocão, né? Eu acho que só com o aval da população, ou mudar e virar parque, ou virar ciclovia, ou virar sei lá o quê, né? Mas a população pode dizer o que, que ela pretende, o que, que ela entende, e fazer esse debate para as pessoas poderem pensar que a cidade é delas, né? Porque o Brasil, a gente precisa se transformar, estimular tudo que seja republicano, na medida em que a gente não tem valores republicanos na sociedade brasileira. E não ter valores republicanos significa pensar só no próprio umbigo e o resto que se dane. E a gente precisa mudar essa lógica, e eu acho que a democracia direta é um excepcional instrumento para colocar um tijolinho nessa construção. Então é isso. Obrigado. Obrigado, Cício. E, bom, quero passar só um pouco do histórico do processo do plebiscito, muito rapidamente, só para ficar claro as décadas que essa luta é colocada aqui na cidade. E aí, logo na sequência, a gente abre para o debate. Prometo que eu vou ser bem sucinto. Então, resumidamente, a lei orgânica do município, que é de 1990, ela já foi elaborada
com o artigo 10, que prevê a realização de plebiscitos para grandes obras. O que, que são grandes obras? São obras de elevado valor orçamentário e significativo impacto ambiental. Qual que é o problema? O problema é que o artigo 10 da Lei Orgânica do Município, que, repito, ela é originária, ela vem junto com a Lei Orgânica, ela não define o que, que é, de fato, elevado valor orçamentário e o que, que é, de fato, significativo impacto ambiental. Por que ela não define? Porque, nessa época, a estratégia dentro do jogo político era: garante o artigo e coloca o textinho escrito conforme previsto em lei e regulamenta depois. Foi o que foi feito no caso do plebiscito para grandes obras aqui em São Paulo. 3 anos depois, em 1993, o então vereador Chico Whittaker, Francisco Whittaker, protocolou o projeto de número 440 de 93. Esse projeto previa a regulamentação do artigo 10, ou seja, definir claramente o que seria uma obra de elevado valor e significativo impacto ambiental. Qual foi a questão na época? Esse projeto foi protocolado dia 9 de junho de 93. O que aconteceu com essa questão? Foi definido neste projeto de lei que elevado valor orçamentário seria toda obra pública que tem um orçamento acima de 1% do orçamento municipal. Então você pega o valor da obra. Se passou de 1%, plebiscito. E essa esse PL, o PL 440, ele previa também a possibilidade de referendo. O que previa aqui o PL 490? Previa que, editada uma lei, a população podia convocar um referendo e, se decidisse contrário àquela lei automaticamente seria revogada. Estou resumindo aqui o PL 440. Bem, esse PL teve parecer favorável de todas as comissões, foi aprovado aqui na Câmara no dia 16 de agosto de 93 e foi vetado no dia 4 de agosto de 1994, ou seja, um ano depois. Foi vetado por quem? Pelo prefeito Paulo Maluf. O que alegou o prefeito Paulo Maluf na época? Ele alegou que plebiscitos em âmbito municipal não poderiam ser realizados porque, naquela época, o artigo 121 da Constituição Federal não tinha sido regulamentado. O que, que diz o artigo 121 da Constituição Federal? Este artigo regulamenta o trabalho dos tribunais regionais eleitorais. Então, o que alegava o Maluf no veto dele, no texto do veto? Ele falava: veja, se nacionalmente não foi definido como se faz um plebiscito municipal, nós, no âmbito municipal, não podemos definir. Então, é muito claro, o texto da lei ele diz assim: é como se você estivesse querendo regulamentar uma lei específica antes de regulamentar uma lei geral. Esse é o texto, estou dando uma aspa aqui, do texto do veto do Maluf. Essa era uma argumentação. E a segunda argumentação é que você não podia usar o mecanismo de referendo para revogar de imediato a lei que tivesse sido editada pela Câmara de Vereadores. Então, esses foram, estou resumindo aqui, mas esses foram os argumentos do então prefeito Maluf, que vetou integralmente o PL 440 em 1994. Bem, outro ponto que o Maluf colocou também no texto do veto dele é o seguinte: que a definição de significativo impacto ambiental estava genérico. Não tinha uma clareza do que significaria isso. E com relação às obras que estivessem 1%, que fossem superiores a 1% do orçamento, segundo o texto do Maluf, isso impactaria muitas obras, um largo espectro de obras, o que poderia travar a máquina municipal e também não poderia aprovar essa lei. Bem, a palavra que o Maluf usou no texto do veto foi: isso gerará transtornos para a prefeitura municipal. Bem, o projeto foi vetado em 94, em 4 de agosto de 94, e só foi arquivado
no dia 18 de maio de 98, ou seja, 4 anos depois, por conta disso que o Donato acabou de falar. Os vetos ficam todos perdidos aqui na casa e de tempos em tempos fazem uma limpa e arquivam. Então, o PL 490 foi arquivado dia 18 de maio de 98, 4 anos depois. Bem, em 2005, quase 12 anos depois da primeira tentativa de regulamentar o artigo 10, eu estou dando esse histórico para vocês verem o tamanho que é essa briga. No dia 14 de junho de 2005, a vereadora Soninha e o vereador Paulo Teixeira protocolaram o projeto de lei 151 de 2005. O que, que previa esse projeto? Regulamentar a democracia direta como um todo na cidade. Um dos itens desse projeto de lei era a regulamentação do artigo 10, plebiscito para grandes obras. Contudo, esse projeto aqui, o PL 151 de 2005, ele era muito mais vasto. Ele pegava referendo, ele pegava lei de iniciativa popular, ele pegava plebiscito para grandes obras e plebiscito no geral. Então, o que que definia aqui o PL 151 de 2005? Definia que o plebiscito para grandes obras ocorreriam em obras de elevado valor e significativo impacto ambiental. Neste projeto de lei não tinha nenhuma definição, nem como tinha no outro projeto, que definia 1% e tal. Não definia nada, só deixava o texto genérico. E, não colocando a definição clara, qual foi a saída que este projeto de lei aqui definiu e resolveu? Ele resolveu o quê? Quem vai definir o que é projeto de elevado valor? Neste projeto de lei, qual foi a estratégia? O TCM decide. O que o Tribunal de Contas do município definiu que é elevado valor é caracterizado como elevado valor. E quem define o que é significativo impacto ambiental? Dizia o texto do projeto. Quem define é o CADES, é o Conselho de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. O que o CADES falar que é uma obra de significativo impacto ambiental tem plebiscito. Ou seja, o projeto de lei de 2005, que tentava regulamentar a democracia direta, em alguma medida transferiu a responsabilidade de definição para o TCM e para o CADES. Bem, logo na sequência, em junho do mesmo ano de 2005, o então prefeito José Serra também vetou a proposta. O que que alegou o prefeito José Serra? Alegou que os parâmetros para definir uma obra de elevado valor e de significativo impacto ambiental não estavam claros. E o que que alegou José Serra na época? Que ao terceirizar para o TCM e para o CADES essa definição, porque como é que funciona? Você precisa definir, olha, essa é uma obra de impacto ambiental, então vamos fazer plebiscito. Então tem que ter esse parâmetro de definição. Então, alegou José Serra na época, ao definir isso, que o TCM decide e o CADES decide, isso também está na íntegra no texto do veto do José Serra. Diz ele, você está interferindo na harmonia e na divisão dos poderes, porque não é atribuição do TCM definir o que é obra de elevado valor, da mesma forma como não está na atribuição do CADES definir o que é obra de significativo impacto ambiental. Então, diz o texto do José Serra, a Câmara Municipal, ao propor este projeto de lei, está impondo um conjunto de atribuições novas para o TCM e para o CADES, criando uma nova função administrativa e institucional. Logo, tem vício de origem nessa lei, porque a Câmara não pode definir o trabalho dos outros órgãos, só o Executivo que pode fazer isso. Então, como é vício de origem e a Câmara, com este projeto, está tentando impor novas atribuições a outros órgãos, este projeto é inconstitucional, alegou José Serra à época. Fora isso, no texto do veto do José Serra, dizia também que não estava claro, que não podia terceirizar nem para o TCM nem para o CADES, que os parâmetros não estavam claros e que outras questões, porque esse texto aqui, o 151 de 2005, ele definia o procedimento para realizar plebiscito, o procedimento para realizar referendo, o procedimento para realizar a lei de iniciativa popular e tudo mais. Então, o José Serra alegou esse conjunto de coisas aqui, que não poderia, que um plebiscito não poderia ser pedido com apenas 1% de assinaturas do eleitorado, como previa o projeto, teria que ser 2%,
e que não atendia às demandas de lei federal. Enfim, estou resumindo aqui, mas basicamente esses foram os argumentos do prefeito José Serra na época, que vetou integralmente a proposta em 2005. Em 2014, de novo, quase 10 anos depois, voltou à pauta. Nós nos mobilizamos e... só uma coisa. O veto do Haddad, do Serra, que foi de 2005, ele foi aceito pela Câmara em 2009, 4 anos depois. Então, vocês veem que os vetos ficam perdidos aqui na casa. Bem, em 2014, nós, a Rede Nossa São Paulo, as entidades que compõem o Grupo de Trabalho e Democracia Participativa, que protagonizou esse processo, voltou com o tema à pauta. Mas o que nós aprendemos? Que os outros projetos que tentavam regulamentar um amplo espectro de questões com relação à democracia direta, por exemplo, referendo, lei de iniciativa popular, geravam uma grande confusão. Então, a gente propôs aqui uma frente parlamentar em que nós participamos ativamente e que um projeto de lei de regulamentação tratasse especificamente de plebiscito para grandes obras, não tratasse dessas outras questões. Porque pelo histórico aqui, você vê que isso gera motivação para alegar tantas outras coisas, problemas, que vetas. Então, a gente falou, não, vamos tratar especificamente do plebiscito para grandes obras. Bem, então, o que diz o artigo 10 da Lei Orgânica do Município? Obras de elevado valor orçamentário e grande impacto ambiental devem ser alvo de plebiscito. Então, nós nos colocamos para definir estritamente isso. O que é obra de elevado valor e o que é obra de significativo impacto ambiental? Bem, como que a gente definiu obra de elevado valor? Nós montamos uma fórmula que fala que aquelas obras que estão 2 desvios padrão acima da média do gasto de obras da prefeitura daquele ano são obras que são caracterizadas como de elevado valor. Quando você aplica essa fórmula, mais ou menos, é como se estivesse pegando somente as 5% das obras mais caras. E como que a gente definiu significativo impacto ambiental? A gente definiu como aquelas obras que, de maneira acelerada, alterem o perfil urbanístico da cidade ou desvirtuem o sentido do zoneamento. Então, se você tem um padrão acelerado de transformação daquele território, de um determinado território da cidade, isso caracterizaria um significativo impacto ambiental. Essa foi a nossa definição. E como que a gente definiu aqui o procedimento do plebiscito? O procedimento do plebiscito, ele não reside no artigo 10 da Lei Orgânica do Município. Ele reside no artigo 44 e 45, que faz a definição de como deve funcionar plebiscito em São Paulo. Qual que é essa definição? A definição é a seguinte: pode convocar plebiscito, pedir para ter um plebiscito, 1/3 dos vereadores da Câmara Municipal ou 2% do eleitorado paulistano ou a prefeitura. É isso que está lá no artigo 45. Ou seja, a prefeitura pode pedir a realização de um plebiscito, 1/3 dos vereadores podem solicitar a realização de um plebiscito e 2% de assinaturas do eleitorado paulistano também pode pedir um plebiscito. Ou seja, o executivo, o legislativo ou a população. Então, isso já está na Lei Orgânica do Município, nos artigos 44 e 45. Então, o artigo 10, ele remete o procedimento para os outros artigos, justamente para a gente não encontrar esse tipo de veto como foi no Maluf e no Serra, falando, ah, você não tem autonomia. Não, já está definida na Lei Orgânica do Município o funcionamento. Bem, foi aprovado esse projeto de lei, como diz o Donato, numa frente parlamentar, que eu queria ler os nomes aqui dos vereadores que integram, só para ficar claro, os vereadores que integram a frente parlamentar e que aprovaram aqui na Câmara, no dia 22 de junho deste ano, esta regulamentação do artigo 10, como eu acabei de explicar. 2 desvios padrão acima para obra de elevado valor e uma alteração acelerada do perfil urbanístico. Os vereadores que aprovaram este projeto de lei são o Eliseu Gabriel, o vereador José Polici Neto, a vereadora Juliana Cardoso, o vereador Nataline, a vereadora Patrícia Bezerra, o vereador Ricardo Yang, o vereador Toninho Vespoli e o Donato, que participou do processo, mas como ele é presidente da casa, ele não pode integrar frente parlamentar. Então, são esses 8 vereadores com esses 7 vereadores com o Donato 8. Bem,
foi aprovado no dia 22 de junho. Um mês depois, em julho, o prefeito Fernando Haddad vetou a proposta. Vetou integralmente. E aí eu peço a licença aqui para, resumidamente, ler as razões do veto. Estou com o texto do veto aqui. Então, diz o prefeito Haddad que, tendo em vista o caráter imperativo do artigo 1º, o que diz o artigo 1º da lei que foi aprovada aqui? Obras de elevado valor deve ser alvo de plebiscito. É isso que diz o artigo 1º, que é o que está na lei orgânica do município. Visto o caráter imperativo do artigo 1º do projeto de lei que foi aprovado e da generalidade das definições constantes no artigo 3º, o que diz o artigo 3º? Isso que eu acabei de falar, que a obra de elevado valor é dois dígitos do padrão e obra de impacto ambiental é acelerado perfil urbanístico. Diz o prefeito, restará erigido como requisito formal para discussão e aprovação de larguíssimo espectro de obras, abarcando, inclusive, empreendimentos privados em que se pretenda instalar atividade comercial passível de afetar as características de uso e ocupação do solo ou padrão de circulação de determinado bairro, conferindo a tal modalidade de consulta popular caráter de regra padrão nas mais diversas modalidades de intervenção urbana. Então, o que está querendo dizer aqui? Que a lei estava genérica e faria com que um grande espectro de obras pudesse ser alvo de plebiscito, porque, segundo a análise da prefeitura do projeto de lei, o plebiscito seria, deste projeto de lei, que eu esqueci de falar o número, desculpa, é o projeto de lei 476 de 2015, neste projeto de lei, caracterizaria como uma obrigatoriedade formal. Ou seja, o que a prefeitura entendeu? Que a prefeitura seria obrigada a convocar plebiscitos para todas as obras que tivessem algum impacto ambiental ou que fossem caracterizadas como de elevado valor. Por conta disso, a prefeitura alega que poderia travar a máquina municipal porque teria que fazer plebiscitos à torta e à direita e isso causaria o que eles falam aqui sobre esse pisma. A aprovação dessa lei resultará na obrigatoriedade de instauração do citado mecanismo, que é o plebiscito, que se tornará um caráter permanente e de gestão corriqueira da cidade, tarefa que afeta ao executivo. Esse é o texto da lei, do veto do prefeito Haddad. Então, qual que é a questão que a gente está debatendo aqui, que é o importante de ficar claro nessa audiência pública? Um plebiscito municipal, hoje, a gente já tem muito mais acúmulo do arcabouço legal do que tinha em 94 até em 2005. A lei da democracia direta, que é uma lei de 98, ela vai definir que todos os processos de consulta popular, elas devem estar de acordo com o que diz a lei orgânica do município. A lei da democracia direta e uma resolução do TSE. Esses dois mecanismos, uma resolução do TSE que diz justamente o funcionamento das consultas populares em âmbito municipal. Essas duas leis fazem a definição disso. O que a lei da democracia direta e a resolução diz? Diz que um plebiscito em âmbito municipal, ele só é obrigatório em uma circunstância, que é desmembramento ou incorporação de território. Ou seja, se uma cidade quer se separar, quer se emancipar, ou se você quer incorporar um território na tua cidade, para este caso, obrigatoriamente, tem que ter plebiscito. Nos demais casos, o que diz a lei federal? Diz que, fora essa questão de desmembramento ou de incorporação, fora isso, a regra para plebiscitos municipais deve ser aquilo que consta na lei orgânica do município. Ou seja, é a lei orgânica do município que define. E o que diz a nossa lei orgânica do município de São Paulo, no artigo 44 e 45? Diz que assuntos de relevância para o município podem ser alvo de plebiscito. Notem a palavra, é podem. O que significa podem? Significa que a prefeitura, ou Câmara, ou a população podem
solicitar que tenha plebiscito. Isso é um primeiro ponto. Segundo ponto, essas mesmas duas leis deixam claro que plebiscito municipal obrigatoriamente deve ser realizado, está no texto da lei, concomitante ao primeiro turno das eleições ordinárias. Ou seja, plebiscito na cidade tem que acontecer junto com as eleições. Por quê? Para você aproveitar a infraestrutura eleitoral. Que infraestrutura? Urna eletrônica, segurança, todo o aparato. A prefeitura solicita para o TRE, o Tribunal Regional Eleitoral, a inclusão de uma pergunta do plebiscito nas urnas, o TRE aceita, coordena as urnas e acontece o plebiscito. Ou seja, a população vai e vota, seja para eleição local, seja para eleição geral, você vota lá no prefeito, vereador, deputado, seja o que for, depois de votar, vem a pergunta do plebiscito e a população responde. Por quê? Porque isso não gera ônus para a prefeitura. A prefeitura não tem que contratar o TRE, as urnas eletrônicas, não. Você usa a estrutura das eleições. Então, vejam, se as leis federais, com relação à democracia direta, dizem que, obrigatoriamente, plebiscito municipal tem que acontecer concomitante ao primeiro turno das eleições ordinárias, significa que, quando que nós temos possibilidade de realizar plebiscito? De 2 em 2 anos. Se plebiscitos municipais, por lei federal, devem acontecer de 2 em 2 anos, como que você pode entender que uma lei caracterize obrigatoriedade da realização de plebiscitos para grandes obras, travando a máquina, se você só pode fazer plebiscito de 2 em 2 anos? Que pessoa fora da consciência pode entender que esta regulamentação da lei está travando a máquina municipal? E a gente está falando o que com essa lei? De que qualquer obra que a prefeitura vai querer fazer tem que esperar 2 anos para fazer um plebiscito? Quem em sã consciência do judiciário ou do Ministério Público vai acusar a prefeitura de não ter realizado plebiscito para grandes obras, sendo que esse é o arcabouço legal? Só que é isso que alega a prefeitura, que não pode aprovar essa lei porque vai caracterizar obrigatoriedade e vai abrir margem para ser acusado pelo Judiciário, pelo Ministério Público, por outros órgãos, de não ter realizado plebiscito. Quando é impossível você sustentar uma argumentação de que determinada obra obrigatoriamente deveria ter passado para o plebiscito, porque plebiscito tem que acontecer de 2 em 2 anos. A Lei Federal da Democracia Direta é muito clara que plebiscito municipal deve ser regido por aquilo que consta na Lei Orgânica do Município. O artigo 44, 45 é claro quando diz temas de interesse, de relevante interesse do município podem ser alvo de plebiscito. Então, esse é o segundo ponto que eu queria destacar. E o último ponto é o seguinte. Não gera ônus para a prefeitura, porque o plebiscito deve acontecer junto com as eleições, ou seja, a infraestrutura já está toda definida. Segundo, não gera obrigatoriedade, porque a Lei Orgânica do Município é clara quando usa a palavra podem e a Lei Federal é clara quando diz que plebiscito municipal tem que acontecer concomitante às eleições municipais, ou seja, de 2 em 2 anos. Eu queria falar um outro ponto, que é o seguinte. E, por fim, o terceiro ponto que eu queria colocar é o seguinte. Diz a prefeitura que esses 5% das obras mais caras ou obras que têm um grande impacto ambiental, ou seja, este rol de obras, obrigatoriamente teriam que passar para o plebiscito. Então, eu já desmontei em 2 pontos aqui essa argumentação. Queria colocar um terceiro ponto, que é o seguinte. Nas leis federais, na Lei da Democracia Direta, na resolução do TSE, o que diz claramente? Que qualquer normativa, iniciativa do Executivo, se já tiver sido iniciado, um plebiscito não tem força legal para barrar, para assustar determinada ação do governo. O plebiscito só pode versar sobre aquilo que ainda não iniciou.
é antes. Se o plebiscito só pode versar sobre aquilo que ainda não iniciou, significa que aquilo que já tiver sido iniciado, seja uma obra, seja uma mudança, o plebiscito não tem poder de revogar, de paralisar. Frente a isso, o que que acontece? A prefeitura tem total possibilidade de definir o que que vai ser alvo de plebiscito e o que que não vai ser, de uma maneira muito simples. Aquilo que é entendido como uma obra estruturante para a cidade que precisa ser feita, você começa. Porque o plebiscito não tem força de paralisar. Aquilo que você entende, enquanto prefeitura, que é um tema mais polêmico, que merece discussão, o que que você faz? Você segura. Está resolvida a questão. Aquilo que você segura pode ser alvo de plebiscito. Aquilo que se iniciou, o plebiscito não tem poder para sustar. Então, como que você pode alegar que este projeto de lei, ele trava a máquina municipal? Se a prefeitura tem a capacidade de escolher o que é alvo de plebiscito. Não só escolher, como claramente o plebiscito acontece de 2 em 2 anos, como claramente você não tem nenhuma normativa que caracterize o plebiscito como obrigatoriedade. Porque a lei federal diz que a lei orgânica do município é o que define as consultas populares em âmbito municipal, e a nossa lei orgânica usa a palavra podem. Podem. Podem ser alvo de plebiscito. Ou seja, não existe nada que caracterize obrigatoriedade do ponto de vista da consulta popular. O que significa que a alegação da prefeitura, e eu vou ler de novo, que diz, sob esse prisma do nosso projeto, a conversão dessa medida em lei, ou seja, aprovar a regulamentação do artigo 10 da forma como vem o projeto 476, resultará na obrigatoriedade de instauração do citado mecanismo. Resultará na obrigatoriedade de instauração do citado mecanismo. Não! Não resultará na instauração de obrigatoriedade. Não tem nada que garanta a sustentação dessa argumentação. Então, frente a isso, que a gente chamou essa audiência pública aqui, que é justamente para tornar claro que a argumentação da prefeitura não corresponde à realidade. E por isso que é importante a derrubada do veto do prefeito e conseguir aprovar a lei por aqui, porque é claro que está genérico, um outro ponto pode ter ficado um pouco solto, mas isso se resolve na resolução. Depois de aprovada a lei, você precisa elaborar a resolução da lei. E na resolução, você resolve esses detalhes. De uma maneira simples e tranquila. Agora, o absurdo é você ter um projeto como esse, que há 23 anos tenta destravar o mecanismo de democracia direta na maior capital da América Latina. É um projeto de lei elaborado por uma frente parlamentar composta por 7 partidos diferentes, amplamente debatido com a população, aprovado por unanimidade na casa e rejeitado por um prefeito que passou 6 meses alegando que era favorável à consulta popular. E com essa alegação ainda, que vai travar a máquina, vai travar a possibilidade de realização de obra, mas por quê? Como vai travar? Vocês imaginam o Ministério Público alegando, olha, está vendo essa obra que você fez aqui, que você tapou uma viela? Você não podia ter feito, tinha que ter esperado 2 anos para convocar o plebiscito. Alguém aqui imagina o Ministério Público alegando esse tipo de coisa? É completamente fora da... Mas é isso que argumenta a prefeitura. E por isso que é importante isso que o Xuxa falou, nos organizarmos, nos mobilizarmos, para que a gente possa, de alguma maneira, mobilizar os vereadores para derrubar esse veto, aprovar a lei aqui pela Câmara, e na resolução os detalhes a gente resolve. Só para fechar a minha fala, é uma luta que data de 93, ou seja, estamos há 23 anos lutando para conseguir ter uma ferramenta deste tamanho de consulta popular para a gente poder definir se queremos ou não obras enormes que gastam dinheiro, que nem sempre são obras que trazem um benefício para a população, que melhora a qualidade de vida. São 23 anos, gente, de luta nessa casa para conseguir aprovar um mecanismo que é utilizado nas principais cidades do mundo. Que é o quê? Vai fazer uma obra polêmica, enorme, grande, vai gastar dinheiro, a população precisa decidir. Soberania não é representável.
Os nossos representantes não representam a nossa soberania, eles representam a população. Eles têm mandato para definir e para legislar e para operar um rol de ações, de normativas. Um rol, não tudo. Tem coisa que eles não podem decidir, porque não tem legitimidade. Porque tem coisa que a soberania tem que resolver. E a soberania não é representada. Então, por isso a importância da gente destravar esse mecanismo, que há 23 anos sempre encontram algum elemento de desculpa para não aprovar. E só para fechar, falar aqui. Ao longo desse processo, foi montada uma articulação com representantes do setor da construção civil, com representantes do setor comercial, com representantes do setor empresarial, que fizeram um verdadeiro lobby muito pesado na prefeitura para que não fosse aprovado esse projeto de lei. O veto que eu estou lendo aqui para vocês, ele é carregado com lobby, e um lobby que não é a favor da população, um lobby que não é a favor da cidade, um lobby que é a favor de interesses privados. Porque plebiscito, consulta popular, fere o interesse da especulação imobiliária. O lobby que essas empresas fizeram para este projeto ser vetado não foi um lobby a favor da cidade. Não foi um lobby a favor da qualidade de vida. Foi um lobby a favor dos negócios. Foi um lobby a favor do mercado. Foi um lobby a favor do lucro. Essas empresas fizeram um lobby enorme, fizeram um monitoramento do nosso trabalho, elaboraram uma carta na calada da noite, enviando para o e-mail pessoal do vereador Donato, pressionando para que não fosse feito uma mobilização aqui dentro para a derrubada do veto. E nós recebemos uma carta do SECOV pedindo para que parássemos com essa história e que não nos mobilizássemos para a derrubada do veto. Acontece que na hora de vir fazer o debate público, ninguém vem. Na hora de se posicionar publicamente, ninguém vem. O trabalho que eles fazem é na calada da noite, é na sombra. É sempre no não lugar. É influenciando. Porque se fosse uma postura a favor da cidade, eles estavam aqui. Mas como claramente é uma postura a favor do negócio, a favor do lucro, em detrimento da qualidade de vida, eles fazem isso por baixo do pano. Então, só para saber que o enfrentamento é grande, não só com a classe política, que tem alguma resistência à participação direta, mas também é uma resistência grande do setor imobiliário, do setor comercial, do setor da construção civil, que mandam historicamente nessa cidade, definem os rumos dessa cidade e não querem nada de participação popular e não querem nem saber se aquelas tomadas de decisão estão ferindo ou não o interesse real da população. Por isso, esse enfrentamento gigantesco contra o projeto de plebiscito, a possibilidade da gente exercer a nossa cidadania, a nossa soberania. Queria só registrar aqui para fazer a denúncia, porque estamos gravando aqui, tem jornalista e tal, para fazer a denúncia de que é uma luta grande e o setor empresarial se posicionou, sim, nas sombras, agora mandaram uma carta, aquela coisa, mas não vem debater, não vem participar, não vem alegar. O que alegam nas cartas que escreveram, alegam que esse mecanismo, de novo, trava a máquina pública. Agora, não me parece que determinadas aglomerações empresariais necessariamente estão interessadas na qualidade de vida. Me parece que estão muito mais interessadas nas obras, porque as obras, de fato, remetem a trabalho, a serviço, a contratação. Então, a luta é grande, são muitos os... estamos remando contra a corrente, são muitos os obstáculos, mas a luta continua, continuaremos fortes, unidos e mobilizados para conseguir ampliar a democracia direta na cidade de São Paulo, porque nós queremos decidir os rumos da cidade, não queremos ser espectadores da política municipal. É isso, obrigado. Agora a gente abre a palavra. Se puder vir aqui na frente, porque está gravando. Oi, boa noite a todos e todas.
Eu achei bem bacana a fala do nobre vereador, e até dentro dessa fala mesmo vem a minha. Realmente, nós, brasileiros, não elegemos representantes, elegemos soberanos. Né? Foi bem posto mesmo, tá? Fica também fala de indignação, de revolta. E uma opinião ou até uma cobrança, não sei, para que os nobres vereadores na casa lutem realmente a favor de uma democracia efetiva. Porque o que nós temos é exatamente o que foi dito aqui. São jogos de alcovas, né? Onde não vem a contemplar em nada, em nenhum aspecto, a maior parte da população. São pequenos grupos que tomam o poder de forma soberana, né? Que a própria população enganosamente vota em representantes que não são representantes. Né? E convido aqui, se houver que pessoas com coragem e pulso, que façam como foi feito na Ucrânia, que nós tomemos realmente pulso da situação e que peguemos esse bando de lixo que a gente chama de políticos e joguem nas latas de lixo realmente. Eu não sei se alguém aqui teve a oportunidade feliz de ver este fato, mas na Ucrânia nós tivemos sim a população revoltada, indignada, pegando seus políticos, pilantras, sem vergonhas, ladrões, e jogando nos latões de lixo da cidade. Então, desculpa a minha alteração, mas a minha vontade é exatamente essa, pegar esse bando de safado e jogar no lixo. Muito obrigado pela fala e desculpe pela alteração a todos e todas. Boa noite, meu nome é Gizzi. Primeiramente, fora Temer. Já estamos falando. Fora! Eu quero me desculpar se, se as perguntas forem muito básicas, mas acho que é a proposta do, né, da audiência pública. Bom, eu quero saber se há alguma diferença em relação à instância de governo que vai executar a obra. Então, sendo uma obra do governo do Estado ou uma obra do governo federal, a gente tem como exemplo o Rodoanel, que acho que é uma obra que deveria ter tido um pouco mais de discussão. E, pelo que eu entendi, a iniciativa privada também entraria nesse rol. Mas eu queria entender também as outras esferas de governo, se elas, presumindo que a gente consiga que isso seja aprovado, se teria que ter, se essas obras também teriam que ser aprovadas via plebiscito. Bom, em termos de valores, com base no cálculo que você contou para a gente, eu queria saber se vocês poderiam dizer hoje o que seria esse valor de grande valor de obra, com base nas 5 obras mais caras, etc., para a gente ter um parâmetro de valor de obra. Bom, e aqui, eu acho que você pincelou, mas eu queria entender um pouco melhor que, bom, uma vez que não teria a obrigatoriedade de se chamar o plebiscito para a obra, quais obras seriam eleitas para se chamar um plebiscito? Então, a prefeitura poderia escolher algum critério para essa escolha? Através de iniciativa popular, enfim. Uma vez ela sendo enquadrada em alto valor e de grande impacto ambiental, como a gente faria para chamar o plebiscito efetivamente para essas obras? Porque está me parecendo que também a gente pode ter a lei aprovada, mas e daí? O que a gente faz com a lei? A famosa lei que não pega, né? É isso. Boa noite. Posso só responder, que aí a gente vai matando? Quero falar dessa última. A ideia, o que está contido tanto no projeto de lei quanto na lei orgânica do município, é que uma obra que está dentro desses 5% mais caras, dessa fórmula que eu falei, ou que seja entendida como de significativo impacto ambiental, é como se ela se tornasse, essas obras, se tornassem um rol de possibilidades. Então, a prefeitura poderia pedir
um plebiscito para determinada obra. Um terço dos vereadores poderia pedir um plebiscito para uma determinada obra dessa. Ou 2% do eleitorado paulistano, que é o que está na lei orgânica do município. Poderia fazer uma pedir abaixo-assinado tal, e fazer a solicitação para ter o plebiscito para determinada obra. Então, essa é o que está colocado. Os valores médios, eu não tenho esse cálculo. Precisaria fazer essa média. Eu não sei se o Jorge tem mais ou menos de cabeça quanto seria, porque... O quê? Ao torno de um bi. Algo em torno de um bi. Então, seria assim, os 5% das obras mais caras. Então, você pega a listagem de obras, do plano de obras da cidade daquele determinado ano, isso vai dar, aí você soma tudo, faz uma média, aí você vê dois desvios padrão acima, quer dizer, aquilo que está muito fora da curva, que o Jorge que montou esse cálculo para a gente já está falando que é algo em torno de um bi. Então, essas obras caracterizariam esse rol de possibilidades. Não significa que todas as obras de um bi teriam que ser feitas. O rol de possibilidades. Então, a gente, por exemplo, poderia se mobilizar em torno de algum tema, falar, ó, essa obra vai custar tanto, vamos fazer uma baixa assinada de 2% do eleitorado e pedir um plebiscito. Ou vamos fazer uma pressão na Câmara de Vereadores para que um terço da Câmara peça plebiscito. Ou vamos pressionar propriamente a Prefeitura. Quer dizer, é assim mais ou menos que se operaria. As obras de outras esferas de governo é um pouco complexo, porque, em tese, não. Não sei o que, que o análise do Jorge com relação a isso, mas é que, em tese, tira o Jorge, né? Veja, Jorge. Não sei qual que é a sua leitura, Jorge, que você responde isso muito melhor do que eu. Porque essa lei é uma lei municipal, que versa sobre as questões municipais. A obra privada, ela entra no segundo critério, que é de impacto ambiental. São dois critérios, né? Elevado valor orçamentário e significativo impacto ambiental. Elevado valor orçamentário só vale para obras públicas, porque aí você está pegando o orçamento público. Quando você fala de impacto ambiental, aí você está colocando a possibilidade de obras privadas também terem que passar por plebiscito. Obras públicas do município. Do município. Mas eu entendo que qualquer obra no município, não do município. O impacto é no município. No segundo critério... Como você tem que se adaptar, isso. Você chega num lugar, você tem que seguir as regras locais, então vai ter que entender se a lei orgânica do município é a Constituição da cidade de São Paulo. Eu entendo assim. Não sei, Jorge, o que você acha? No impacto ambiental, sim. Boa noite a todos. Fico falando de mim, eu realmente só vou fazer algumas suposições. Todas as obras... públicas ou privadas, tem que ter autorização, né? E quem autoriza é a autoridade local. Então, essa é uma prerrogativa da autoridade local. A gente poderia imaginar um exemplo que foi citado algumas vezes, aquele aeroporto em Parelheiros. Aquilo certamente tem um impacto ambiental enorme, tá certo? Poderia, eventualmente, haver uma autorização... por baixo do pano e tal, e a obra começar? Poderia, tá certo? Porque aquela é uma obra da iniciativa privada, tá certo? Mas, se a gente tem presente, né, a questão do impacto ambiental, essa questão da autorização é que poderia estar sendo submetida, na verdade, a um plebiscito, né? Tá certo? Essa seria a ideia... Como uma obra federal, por exemplo, poderia eventualmente ser também objeto de plebiscito, né? O problema que a gente está tendo aqui, eu acho, é pela falta de experiências práticas e concretas de realização de plebiscitos no Brasil inteiro. A gente, na história dos plebiscitos no Brasil, praticamente só tem plebiscitos sobre separação de estados, criação de novos municípios, né? Ou, no caso de Campinas, a criação de um distrito. Porque o distrito é uma espécie de pré-requisito para que aquele distrito, depois de um tempo, possa virar município, certo? Então, são exemplos, mas muito pouco...
são exemplos muito específicos, né? E certamente não dizem respeito, digamos, à questão da qualidade de vida, à questão de impacto ambiental, essas coisas todas, certo? Então, o fato de a gente não ter experiência e alguma facilidade de ver outros municípios é que aquilo que o Donato falou, eu acho que é bastante importante, é que a gente estaria... O Donato, não, desculpe, foi você, né, Xixo? O fato de não haver cidades que já implantaram processos de realização de plebiscitos é que faz com que a cidade de São Paulo tenha um papel importante, né? Ao a gente conseguir regulamentar e começar a fazer concretamente plebiscitos, a gente estaria não só propiciando um aprendizado de cidadania na cidade de São Paulo, como também apontando meio que um caminho para todos os outros municípios, né? Certo? Eu acho que esse pioneirismo da cidade, isso já aconteceu em vários tipos de situações, né? Em que a cidade de São Paulo, pelo porte, pelo fato de ser extremamente visível, né? Tudo que ele faz e tudo que acontece na cidade de São Paulo, né? Essa regulamentação do plebiscito poderia ser uma espécie de um veio importante a ser seguido por outros municípios, né? Acho que a Câmara, na hora em que ela assumir, assim como o exemplo do Conselho de Representantes, né, que a grande discussão da inconstitucionalidade do Conselho de Representantes foi de que a Câmara não tinha poderes para decidir sobre essa questão. E aí, agora, o Supremo Tribunal Federal está tendendo a rever essa decisão, né? E vocês vejam que isso tem um impacto em todo o país, porque se tem várias leis que foram aprovadas pelas câmaras, né, e se todas elas forem consideradas passíveis de anulação por vício de origem, né, a gente acaba com vários mecanismos participativos que tem aprovados pela Câmara, pelas câmaras no país, certo? Então, é um tema que ainda está meio que escondido, né? A gente está esperando que o Supremo resolva essa questão aí da melhor forma possível, certo? É uma torcida, na verdade, porque a gente não está tendo muita força para pressionar o Supremo, né? Mas é um tipo de exemplo, né, de uma ação tomada pela Câmara e que poderia também servir de exemplo em outras grandes cidades, né? Eu acho que esse é o raciocínio que motiva a gente a estar envolvido, né, nessa tentativa de recuperar esse tema e ver se a Câmara se move, né? Eu acho que seria importante que mais pessoas falassem sobre essa questão de como é que, eventualmente, a gente teria chance de, nos próximos 15 dias, criar condições para que a Câmara se dispusesse a fazer essa revisão, no caso, né? Não dá para a gente desprezar também o que o Donato fala, que a Câmara dificilmente derruba vetos. Isso faz parte da história da Câmara, né? Não sei se esse tema seria um tema forte o suficiente para motivar a Câmara a sair dessa inércia, digamos, de deixar os vetos correrem e acabar aceitando, né? Na prática, né? Boa noite, meu nome é Arthur Monteiro, sou do Conselho Participativo Municipal da Subprefeitura da Sé. E eu vou fazer um pouquinho a linha do advogado do diabo. Eu concordo com a participação popular, concordo com tudo, porém, eu tive que me estudei muito a lei orgânica municipal por conta de um PL aqui, Criação na Casa, que é criar o Parque Minhocão.
E eu tive que estudar para brecar tudo que o Policy Neto quer relacionado ao parque. E fui obrigado a estudar a lei orgânica. Por quê? Porque ele queria colocar como no plebiscito a história do desmonte do Minhocão. Por isso, debrucei na lei orgânica. E agora eu vou falar o que eu acho. Nós estamos ferrados. Bem, resumi bem. Por que que nós estamos ferrados? Porque a lei orgânica, ela coloca dois itens que você já colocou aqui. A parte do orçamentário, que é 1%, e a parte que contém grande parte de meio ambiente. Tudo começa no plano de governo. É no plano de governo que vem o prefeito e coloca o que ele vai colocar de desenvolvimento da cidade. No que passou agora a Haddad, ele coloca lá as operações urbanas. As operações urbanas, que são, na prática, grandes alterações de um perímetro. Então, o que que acontece na prática? A lei orgânica, ela fala que tem que ter audiências para o plano diretor, audiência pública, plano diretor, a questão de lei e uso e ocupação do solo e a questão orçamentária, toda vez que se aplica a LUA. Então, essas são as três... E plano de metas. Então, tudo isso já está validado em audiência pública. Então, é nas audiências públicas que seria mais ou menos um plebiscito disfarçado. Então, o executivo, ele legitima o que ele quer de intervenção para a cidade. Então, isso muito, vai ser muito difícil que a própria lei orgânica coloque que quando já se iniciou uma obra, você não consegue alterar, como você mesmo colocou. Então, não é o caminho... Ele está muito travado para você conseguir, no meio legal, transformar tudo que é grande transformação para o centro, ou perdão, para a cidade, como um meio de garantir a participação. O que eu sempre defendi e sempre defendo que a Secretaria de Desenvolvimento Urbano, que eu também faço parte, que sou do Conselho de Planejamento Urbano, ela olha as questões das operações urbanas de uma maneira equivocada, porque ela coloca um grande perímetro, que logicamente quando você faz intervenções de grandes hectares de terra, o custo acaba ficando muito alto. Se começasse a própria Secretaria de Desenvolvimento Urbano diminuir o eixo de intervenções urbanísticas, na realidade você pega o quê? O território local, que seria os planos de bairro. Porque quando você faz, que nem agora, a Operação Baixo Tamanduá ATI, onde está contemplado os planos de bairro da Operação Tamanduá ATI? E como a gente, como população democraticamente que somos, conseguimos impor ou colocar as nossas vontades dentro de uma operação urbana que envolve grandes perímetros? Então, na realidade, precisa mudar, não é bem a questão das grandes obras, mas sim o desenho na formatação dentro das operações urbanas, que elas precisam ser menores e, com base nisso, a gente diminui a questão do ambiente e questão orçamentária. Isso é uma visão. Outra visão que também deve ser mudada aqui é a questão, de repente, mudar a questão da participação, em vez de ser 1% da população assinando, diminuir a quantidade. Mas a questão... Volto a falar de orçamento e a questão de grande impacto com o plano diretor, perdão, o plano de metas do Haddad, qualquer um que venha entrar, já define as grandes obras e grandes operações urbanas. Então, eu acho que vai ser muito difícil mudar todo esse cenário por conta dessas audiências que são obrigatórias ter. Mais alguém? Enquanto ele vem, eu queria comentar, apesar do rapaz ter saído, né, é que a gente acho que não pode também generalizar a questão dos políticos. Não, não, é do outro, né, que falou sobre jogar os políticos no lixo. Hoje, eu acho que a gente tem que pensar em reciclar, né? Os políticos, não? Ou colocar na compostagem, né? Não é? Para que gere novos caldos e tudo, né? Mas acho que a gente tem que entender que os políticos não vieram de Marte. Eles nasceram aqui no meio da nossa sociedade e são o nosso reflexo, simplesmente, né? Boa noite, obrigado pelas palavras. E é exatamente isso que eu vim aqui estar falando. E eu acompanho a Rede Nova São Paulo lá no Facebook, tudo. Entrei em contato com a página uns dias atrás. Meu nome é Leonardo. E, como ele disse, eu sou candidato a vereador nas próximas eleições, entendeu? E, assim, realmente você vê isso. A gente vê a lista, vai estar sendo lançado, mas já está tudo certo com o partido.
A gente está vendo hoje que, você vê, as listas de pessoas que ganham as eleições com o tempo, não só aqui em São Paulo, em muitos municípios pequenos, tudo, você vê que não muda muito. Você olha assim, tem poucas pessoas novas entrando nesse caminho, tudo para fazer essas mudanças, porque eu acho que a gente não teria que estar aqui discutindo isso se realmente nossos representantes fizessem o que a população fala, porque eles não precisam de um plebiscito, a população, eles sabem. Nós sabemos, quando a gente vê as manifestações em redes sociais hoje, que são muito importantes, eu acho que as redes sociais, as pessoas têm bastante crítica por conta da forma que elas são usadas, porque realmente tem uma parca parcial da população que utiliza as redes sociais de forma errada, mas você observa que tem bastante manifestações que podem ser observadas por esses políticos, inclusive o Senado, o Congresso Nacional, né? A gente vem observando que eles estão fazendo algumas consultas populares pela internet, que eu acho muito interessante, que deve ser feito, por exemplo, questões das grandes obras, caso não for feita a questão do plebiscito, por conta da questão, vamos dizer assim, logística das eleições, porque é uma eleição, né? Quando a gente faz um plebiscito, é a mesma logística, quase, eu acho que quase grandiosa dessa forma. Eu acho que pode ser usada a internet para fazer essas consultas. E o que eu venho aqui é fazer esse apelo, porque eu falo 2%, eu vi ali no projeto de lei que seria em torno de 180 mil pessoas, né? Gente, vocês não fazem ideia de quanto que é difícil conseguir assinatura de 180 mil pessoas. É muito difícil. Eu falo porque eu estou um ano nas ruas, andando por aí, tentando ver pessoas para ajudar. Só que a política, com o tempo, as pessoas ouvem a palavra política, a pessoa já fica com repúdio, né? Por exemplo, teve um vereador que estava querendo fazer um novo projeto lá no céu para trocar os tatames e tudo. Para ele conseguir as 10, 20 mil assinaturas que ele precisava, foi impossível. Não conseguiu, porque as pessoas ouvem política, as pessoas não querem nem se informar, correr atrás do que está acontecendo ali. Isso que eu acho estranho. Eu acho muito legal, porque vocês veem no Facebook, a página deles tem em torno de 11.089 curtidas, alguma coisa assim. Quantas pessoas tem aqui? É isso que eu falo. Falta interesse, falta participação das pessoas. A gente briga, só que eu faço direito, né, Faculdade Rio Branco, e o professor uma vez falou assim para a gente que, infelizmente, alguns pesquisadores estão vendo uma reflexão lá no Congresso e em algumas câmaras, do que a nossa sociedade está fazendo, sem efetividade. Então, você vê assim, por exemplo, o Congresso não está tendo efetividade nas mudanças sociais, só que a gente promove, eu faço de vez em quando alguns eventos aqui na Câmara para promover essas discussões, para passar para alguns vereadores, que a gente não pode interferir diretamente na administração deles, mas a gente pode dar um toque, falar de alguns projetos, dar algumas ideias, e a gente não tem esse retorno das pessoas. São poucas pessoas assim que eu olho assim, eu juro para vocês, meus olhos chegam a ficar brilhando quando eu vejo poucas pessoas assim se interessando por esses assuntos. Por exemplo, eu gostaria de entender aqui o público, alguém aqui representa o setor empresarial, de que setor que vocês seriam assim, é mais o setor público mesmo, né? Porque eu vejo que é difícil você ver todos os setores numa convenção, é muito difícil. Então é isso. E, relembrando novamente, para mim vai ser muito difícil, por exemplo, com esse plebiscito, você conseguir, sem o apoio da Câmara ou do Executivo, convocar um plebiscito para essas grandes obras, porque falta realmente interesse da população de estar correndo atrás. É só isso, então. Muito obrigado, viu? Eu vou dialogar com o Arthur, né? Então, Arthur, eu sou do Conselho da Cidade também, né? Até 31 de dezembro. Eu estou no Conselho da Cidade, que é o conselho que o prefeito instituiu durante os 4 anos. E uma das alegações, inclusive da conselheira Aldaís Esposati, foi um pouco nessa direção do que você colocou, né? Não, que já tem tantas questões e tal. Eu acho que uma coisa não substitui a outra, né? A questão da audiência pública, eu acho que ela não tem a formalidade de uma eleição, né? Ou de uma consulta direta na urna, né? Até porque acho que não dá para mensurar, mas quantas pessoas que participam de audiência pública, né? Dos 12 milhões de habitantes da cidade. Então, qual a representação efetiva disso, né? Eu acho que tem essas questões que a gente... mas acho que esses apontamentos que se estão fazendo, né, inclusive, né, que você fez... como é que é o seu nome, Leonardo? Não. Leonardo.
Eu acho que é difícil mesmo, né? É difícil mobilizar. Eu acho que tem todo um discurso programado para fazer com que as pessoas se mobilizem só quando interessa para quem tem poder, né? Porque senão é falar que a política é ruim, que o político é um cara que veio de outro planeta, né? É muito, né? Então, me parece que assim, a gente vem, 23 anos se foram, estamos dispostos a mais 23, né? Até que a gente tenha uma geração, né? Quem sabe a sua, que sejam os vereadores da cidade, que tenham essa compreensão de que a gente precisa ouvir, né? A população, porque na soberania, como o Américo falou, ela não é delegada quando você elege alguém. Soberania é soberania. E a soberania está posta. Queria só fazer um comentário também, que é isso que o Jorge falou, que é fundamental, o quanto nós não discutimos estas questões, né? Quem aqui sabia dessa história toda do plebiscito, antes de vir para cá? Quem participa. Mas é engraçado isso, né? Na nossa cidade, não é que está na lei orgânica e tal, mas mostra o quanto estamos completamente distantes. Na faculdade de Direito, ninguém quer discutir política. Exatamente, na faculdade de Direito é... Exatamente. Mas o que eu queria falar é, para a gente só tomar cuidado, para não colocar em confronto a democracia direta com democracia participativa. São duas coisas diferentes. Os conselhos, as audiências públicas fazem parte do campo da democracia participativa, não da democracia direta. Democracia direta é consulta direta. Tem objetivos diferentes, metodologias diferentes. A ideia do plebiscito não é sobrepor os mecanismos de democracia participativa. A ideia do plebiscito não é substituir. A ideia, a nossa luta pela essa questão do plebiscito é uma luta pela ampliação da democracia, ampliação da cidadania. A gente quer que continue as audiências públicas, os conselhos e tal, e ganhe um ponto a mais, que é a questão do plebiscito, que é outro método e tem outro objetivo. As audiências públicas que estão no rol da democracia participativa têm por objetivo debater até questões técnicas específicas. Quando você levanta a mão e fala numa audiência pública, você dá, fala destaque, pede alteração no texto e tudo mais. Para isso que serve a audiência pública. Quando você faz uma consulta popular, você só tem duas possibilidades: é responder sim ou não. Não tem outra. Ninguém quer saber a tua opinião, o que que você sugere. Não é essa a ideia. Por isso que eu estou falando, não vamos confundir democracia direta com democracia participativa. Os conselhos, as audiências públicas, as enquetes que você falou, é para participar do debate, é para engrossar o caldo. Democracia direta, você responde sim ou você responde não. Não é para opinar, é para dar o seu posicionamento. Aquela obra, você é a favor ou você é contra? É só isso. Encerra o debate? Claro que não, mas é um elemento. Pegando o caso do Minhocão, por exemplo. É claro que vai ter audiência pública do Minhocão, é claro que vai ter debates e tal, não sei o quê. Mas por que, por exemplo, o caso do Minhocão seria importante um plebiscito? Para saber a posição da população. A maioria é a favor do quê? Derrubar ou fazer parque e tal? Os desafios, isso que você colocou, que são reais e óbvios, eu só queria fazer uma fala em cima disso, que é: não podemos, frente aos desafios, perder a nossa utopia. A gente não pode racionalizar a disputa política, falar é muito difícil. É difícil, mas a gente acredita, a gente tem esperança, a gente faz uma audiência pública. Só para dar um dado, você falou que tem pouca gente, a gente fez um evento aqui com este mesmo tema um ano atrás, tinha metade dessas pessoas. Então, para você é pouca gente, para a gente é o dobro. É difícil, mas conseguimos mobilizar em um ano o dobro de gente que a gente mobilizava um ano atrás. E talvez no ano que vem a gente consiga, porque a luta política é isso. É disputa, é convencimento, é falar. A gente não pode se entregar às dificuldades. A gente acredita, é difícil, mas a gente vai derrubar. Se não for derrubando, a gente dá outro jeito.
Boa noite a todos e a todas. Desculpa, ela estava antes. Ah, tá ok. Seguinte, você mencionou, Américo, sobre a Secov, né? Agora, quem é que vai estar atuando durante esses 15 dias para obstar ao máximo qualquer ação, qualquer objetivo da gente? Vai ser, basicamente, as construtoras que estão por trás, que sempre dizem que elas é que fazem o planejamento de São Paulo a vida toda. Agora, por que manter esses nomes só no computador do vereador? Isso precisa ser comunicado. Eu gostaria de saber quem é que está... E acho que lobby tem que ser uma coisa aberta. Então, eu gostaria de saber, ainda mais usando com o pano de fundo, com aquelas duas páginas monstro do Estadão, da Odebrecht, pedindo desculpa pelos erros, isso daí é um erro também, né? Só isso. Só um detalhe, eu acho que o vereador Donato, quando a gente se reuniu com ele, fez uma reunião da frente parlamentar, ele disponibilizou essa carta. Mas os jornais, acho que não têm muito interesse em publicar, porque são os que financiam as propagandas na crise, né? Entra tudo num ciclo vicioso. Agora publicaram a consulta que teve na internet, que eu falei que é sim ou não, e é efetiva Bom, boa noite a todos e a todas. Meu nome é Tiago Hermano, eu sou do Observatório Social do Brasil São Paulo, uma organização aqui que acabou de se juntar à Rede Nossa São Paulo e as redes que trabalham por cidadania, por evitar o desperdício do dinheiro público. Nós já temos sucesso no Brasil, já evitamos desperdício de R$2 bilhões, simplesmente auxiliando o cidadão, fazendo o cidadão aprender como funcionam os mecanismos da cidade. E essa proposta que vocês trazem aqui é exatamente isso. É mostrar para o cidadão como funciona basicamente. Nós não precisamos ser especialistas em direito, na área ambiental, na área da construção civil, mas nós precisamos entender basicamente como aquele que é o nosso representante, que é o vereador, né, aqueles gestores que estão do outro lado, como eles agem de acordo com a lei. Vocês falaram muito sobre projetos de lei que vieram passando, e a gente sabe que algumas vezes chega um projeto lindo e depois vira um monstro. Então aquilo que era bom acaba nos prejudicando. Só que isso não vai mudar a tão curto prazo. Esse é o modus operandi da política no Brasil, na Croácia, como diz o senhor ali, em todos os lugares do planeta. Talvez nós tenhamos aqui que criar um novo formato de inteligência, e a Rede Nossa São Paulo e as redes que estão junto de cidadania já estão criando isso, para que nós consigamos ter mais espaço na mídia. Eu sou jornalista também, trabalhei na Globo, na Folha, na Band, na grande imprensa, e eu digo para vocês que não há outro interesse senão o interesse corporativo. O jornalista, ele é ideológico, ele é um ser ideológico, né? Tem o objetivo de trabalhar para a sociedade, mas quem manda é o dono do veículo de imprensa. Tá? Então, realmente, a utilização das redes sociais, ela traz aí uma força, mas ainda está faltando reunificar também outros interesses, pessoas que têm interesse em outros lugares fora de São Paulo. Já que São Paulo é o que demanda, non ducor duco, para quem não sabe, está escrito na bandeira da cidade de São Paulo, non ducor duco, que significa não sou conduzido, conduzo. Né? Até arrogante, né, da nossa parte, ter uma bandeira com esse descritivo, com essa ideia, só que é assim e vai continuar a ser. O que nós, eu queria saber contigo, Américo, principalmente, quais são as perguntas corretas a serem feitas nesse momento? Você trouxe um histórico, nós ouvimos cada um dos senhores. Quais são as perguntas corretas e onde vocês acreditam que nós devemos trabalhar nesses próximos 15 dias, que não podemos dar como derrotado? Nós já vimos quantos jogos chegando aos 45 do segundo tempo e virando, né? Com quem que nós temos que conversar? Votou no vereador? Pressiona. Não votou? Pressiona também. Como também pretende-se trabalhar e qual é o apoio que vocês vão dar para nós, também todos nós, sociedade civil, para que nós tenhamos essa ferramenta para dialogar e também pressionar hoje a nossa Câmara de Vereadores? Olha, acho que a gente pode fazer uma
definição coletiva. Eu sugeriria que a gente, a Rede Nossa São Paulo pode se comprometer com isso, que a gente elabore um texto, um documento, uma espécie de um manifesto pela derrubada do veto. A gente pode debater aqui virtualmente como se fosse um resultado aqui da audiência pública, e aí a gente pode organizar, a gente pode imprimir, disponibilizar para todo mundo, e a gente pode vir coletivamente protocolar esse manifesto nos gabinetes aqui. E eu acho que aqui é fazer um apelo, porque imagino que todo mundo aqui, de maneira direta ou indireta, tem alguma proximidade com algum vereador, seja amigo, conheça mais, de repente é do mesmo partido e tal, que a gente saia daqui comprometido com aqueles vereadores que você tem mais entrada, fazer o lobby, né? O lobby do bem, fazer esse debate. Olha, teve uma audiência pública, foi importante, veio gente, o vereador estava lá, fazer pressão. É o que a gente tem feito e é o que tem dado resultado. Foi assim que a gente aprovou os conselhos de representantes, foi assim que... Eu quero só lembrar uma coisa, que a gente vai falando esse pessimismo todo, a gente esquece. A gente aprovou a lei do plebiscito aqui na Câmara. Aprovado. A gente não está falando uma maluquice. Foi aprovado por unanimidade. Só o vereador Davi Soares que pediu abstenção, mas ninguém foi contra. Mas assim, foi aprovado. Se você falasse isso há 2 anos atrás, a gente vai aprovar um projeto de lei que estabelece plebiscito, inclusive para iniciativa privada na Câmara de São Paulo, eu ia falar, tá louco. Provamos. E nesse sistema, escrevendo texto, fazendo audiência pública, dialogando. Então, acho que como, em termos práticos, acho que a gente poderia, a Rede Nossa São Paulo, elaborar um documento, uma sugestão de documento, publicar nas nossas redes sociais e a gente vai dialogando. A gente fecha esse documento. A gente pode fazer um sistema, de repente, para as organizações subscreverem, para dar um peso, uma representação. E aí a gente pode disponibilizar a impressão e tal, mas aí a gente compartilha a responsabilidade de todo mundo que tem aqui, vereadores do seu partido, quem mais aqui tiver partido político, tiver contato com vereador, com movimentos e tal, a vir aqui na Câmara nos próximos 15 dias e a encher o saco dos vereadores pedindo a derrubada do veto. Quem tiver entrada na imprensa, a gente fez uma boa divulgação dessa audiência, saiu bastante até na imprensa, a audiência aqui de hoje, mas é que a imprensa não necessariamente reverte em público, né? São coisas diferentes, é mais para anunciar que está acontecendo. Mas assim, na época que estava para ser aprovado isso aqui, a gente conseguiu Estadão, Folha, assim, a grande imprensa cobriu essa pauta aqui. O problema é que, como vetou, e também tem a ação desses grandes agentes econômicos, o assunto saiu da pauta, né? É difícil recolocar o assunto na pauta com o país do jeito que está, né? A gente conseguiu uma janela de oportunidade ali. Mas eu acho que, em termos práticos, eu sugeriria isso. A gente elabora um documento e, aí, enquanto Rede Nossa São Paulo, me comprometo a, junto da equipe, fazer uma primeira versão, disponibilizar, e aí a gente vem aqui na Câmara de Vereadores e vamos fazendo pressão. Todo mundo vem e protocola 10 vezes, 10 pessoas no mesmo gabinete, até eles entenderem que é um assunto importante e que vale a pena, de repente, se preocupar em derrubar o veto. Não sei o que, que os outros... Os partidos que estavam na frente. Os partidos eram... que estavam na frente, ó. E... Sim. É isso que a gente tem que ver. Essa que é a questão. Então, tem uma fala do Donato que eu acho que vale a pena a gente relembrar. Esse momento final de mandato é final de mandato também para 1/3 dos vereadores que não foram reeleitos, né? Então, é uma oportunidade, né, deles que estão saindo deixarem alguma coisa, alguma marca. E na Câmara, uma das grandes marcas seria essa, de você derrubar um veto. E são só 28 votos. Eu acho que é um tipo de um marco histórico, né? Para a bancada, no caso, que apoia o prefeito atual, também é uma boa oportunidade, né? Porque o fato é que, tendo sido aprovado sem nenhum voto contrário, né, o veto do prefeito, ele foi uma agressão à própria bancada dele. Na verdade, ele passou por cima. A gente pode dizer que ele atropelou a bancada dele.
né? E esse atropelo pode ter uma resposta, que é uma resposta bastante ao estilo político, que é uma resposta de falar, olha, o prefeito derrubou, mas quem manda aqui na Câmara somos nós. Né? Seria, então, uma forma também de afirmar. E eu acho que essa questão da gente lembrar que a Câmara é um poder que deve existir e se contrapor a um executivo que, muitas vezes, se vê como dono da Câmara. Esse talvez seja um jogo para a gente... Então, reforçando um pouco essa ideia, Américo, de estar conversando com os vereadores, eu acho que o grande momento seria a gente tentar influenciar numa reunião dos líderes da bancada, de a gente fazer mesmo um ajuntamento aqui, 30, 40, 50 pessoas, e fazer essa fala, sabe? Olha, nós estamos estimulando a Câmara a tomar pé, né? E marcar mesmo esta legislatura com uma decisão histórica na Câmara, que é derrubar um veto. Né? E por uma causa boa, tá certo? Uma causa justa, né? Nobre. Nobre, no caso, é que afirma uma posição da Câmara, mas por algo que vale a pena, certo? Não é uma picuinha. Exato. Tá certo? E como a Câmara aprovou sem nenhum voto contrário, é uma oportunidade da gente recuperar essa história, né, digamos. E reconhecer também os que apoiaram essa decisão. Exato. Porque, assim, eu vejo muito que as pessoas reclamam, depois a pessoa vai lá e faz, por exemplo, um político, e ele não é reconhecido. Exato. Tem que reconhecer aqueles que foram apoiados. Sim. Então, só encaminhar, assim, isso que o Jorge falou, que é importante. Então, vamos elaborar um documento com essa perspectiva, derrubada do veto, e vamos soltar, isso que o Jorge falou, vamos soltar uma campanha nas redes sociais, na Nossa São Paulo pode fazer isso, de fazer um dia de protocolar coletivamente a carta nos gabinetes. E aí a gente mobiliza nas redes sociais, porque esse número de pessoas que tem aqui já dá um caldo. Se a gente conseguir 20, 30 pessoas, não precisa ser as massas, mas se a gente vem num grupo grande e ir com a mesma carta, coletivamente, de gabinete em gabinete, a gente pode até mobilizar a imprensa para isso, que isso daria um caos, já é uma forma de fazer uma pressão, tá dentro das nossas pernas, e a gente solta uma campanha. Aqui funciona mais terça, quarta e quinta. Então pode pegar uma quarta, quinta-feira, em uma semana a gente resolve o texto e vem aqui coletivamente, a gente chama amigo, vai chamando todo mundo e vem um grupo de gente protocolando em todos os gabinetes a carta, é uma alternativa. Eu acho que até eles aprovarem o orçamento, né? Aí temos que trabalhar até... O último ponto da pauta é a aprovação do orçamento. Então, se eles aprovarem logo, a gente não vai ter mais chance. Sim, a gente vai soltar. Eu só queria lembrar que é o seguinte, acho que a gente tem que trabalhar com o plano A e com o plano B na história, né? O plano A é a derrubada do veto. O plano B é uma nova costura com o governo. Afinal de contas, secretário do Desenvolvimento e Trabalho, vereador Eliseu Gabriel. Secretária de Direitos Humanos, vereadora Patrícia Bezerra. Secretário do Verde e Meio Ambiente, Gilberto Natalini. Vereador Gilberto Natalini. E vereadora Soninha, agora secretária de Assistência Social, que foi, que apresentou em 2005 o projeto de regulamentação, é que eles façam... Porque a gente sabe que precisa de força no Executivo também, senão... Né? Então, acho que é plano A e plano B, né? Para que a gente possa, caso não consiga derrubar o veto, colocar em pauta de novo aqui e tentar, através dessa frente parlamentar, que pode se rearticular, né, nessa nova legislatura, com novos membros, para que a gente possa seguir. Né? Acho que não, Jorge?
Mas eu acho que tem que ter plano A e plano B. Porque senão, não conseguimos e aí todo mundo se desmobiliza e tal. Acho que tem que continuar na mesma toada, batendo até furar. Pois não. Você não quer ir falar no microfone? Porque senão não grava. Licença, boa tarde. É, o senhor comentou desse plebiscito que o senhor participou na Itália. Ele foi online? Ou você teve que ir no... Não, a gente recebe em casa uma carta que vem tudo explicado pelo correio. Mas pelo correio, não imagine, foi uma... Imagina, isso aqui é uma urna eletrônica, exatamente. Né? Exatamente. Eu queria só comentar, eu não sou daqui, sou de Brasília, mas tem um caso emblemático, eu achei interessante, eu até estava procurando informação e não consegui. Mas há uns 5 anos atrás, o governador que foi preso, não estou aqui defendendo ele, o governador Arruda, tinha uma obra do Niemeyer, e Brasília é cheia de obra do Niemeyer, que ele queria fazer, que era uma torre de 75 metros no meio da cidade. Era contra o derrubamento da cidade, o IFAM e tudo mais, mas era possível porque era o Niemeyer e tudo mais. Na época, o Arruda liberou uma votação na internet e 75% da população votou não, porque era um negócio, parecia um, sei lá, uma falange no meio da cidade. Então, eu acho assim, para o plano B, é importante trazer as pessoas para discutir naquele meio que está sendo usado agora. Não sabia da questão do plebiscito a cada 2 anos, mas eu acho que a cada 2 anos, para esse tipo de construção, não basta. Porque os projetos não duram 2 anos. Quando eles têm, está ali na manga da construtora, e eu sei disso porque eu trabalhava em construtora, sou engenheira, sei como é que é. Está ali escondidinho. Na hora que eles têm o apoio de alguém, aí libera. E aí, quando o negócio libera, sai rápido, porque é o interesse de 1, 2 ou 3, e o negócio vai correndo, libera na ambiental e tudo mais, aí é igual a obra de São Lourenço aí, que é um absurdo esse negócio estar acontecendo. Então, eu acho assim, como plano B, as organizações sociais, elas tinham... O que é a obra de São Lourenço? É a trazer água. A transposição. Desculpa. Então, assim, eu acho que esse tipo de discussão é importante para ser com o plebiscito e tudo mais, o pessoal ir lá votar, mas talvez não precise dessa formalidade. Talvez os órgãos, até mesmo a Câmara, possa estar aberto para discutir aquilo que está sendo discutido na internet com a população, para que tragam novos projetos. Porque eu achei muito interessante, mas foi aquilo que ele falou. Se o prefeito ou se a Câmara não quiserem, vai ser complicado arranjar 180 mil assinaturas em tempo hábil. Então, por mais que você aprove essa lei, pode ser que não aconteça nada, porque você não vai conseguir fazer um plebiscito tão cedo de uma obra, porque o A, B ou C não vão querer que você faça esse plebiscito. Então eu acho assim, como plano B, como o senhor mesmo estava falando, plano B, eu acho que tem que ampliar a discussão, porque eu sei da questão do veto, que eu também estou acompanhando a lei da aprovação do telhado verde. Vai, volta, um aprova, o outro bloqueia 15 anos atrás, volta, e vai ficar sendo, porque como tem o Secov, tem isso, as empresas, elas têm quem brigue por elas. A população, não. Ninguém está brigando pela população. E aí tem outro caso que eu acho também emblemático, que é fora do país, é em Berlim. Tinha depois que caiu o muro, tinha 500 mil aeroportos na cidade, e um dos principais, que era o aeroporto do Hitler, que era o maior, absurdamente enorme no meio da cidade. Quando caiu o muro, eles tiveram que desativar. E aí, o que vão fazer com aquilo? O que eles pegaram não foi nem a cidade inteira votando, foram os bairros que compreendiam, os bairros votaram, as empresas imobiliárias queriam por tudo construir prédios ali, e acabou que a população votou para um parque, e um parque é. Só que é aquela população só daquele bairro, não é a cidade inteira. Porque quando você compreende 12 milhões de pessoas, quem que vai saber o que vai acontecer no sul, no norte? Aí vem a questão também das obras do governo, das obras do Estado, que estão sendo impactando dentro da cidade,
é muito difícil essa jurisprudência. E aí acaba que se perdem, né? Então, eu acho que para plano B tem que trazer as votações para um âmbito mais atual. Você precisa falar no microfone, que senão não grava. A legislação realmente... Mas quantas leis a gente tem que não são utilizadas? Oi, pessoal. Boa noite. Eu sou o Ayrton, eu sou jornalista e trabalho na Rede Nossa São Paulo. Só para contribuir com o debate... É que eu acompanhei muito aqui a Câmara pela Rede Nossa São Paulo. E vocês lembram do monotrilho? Aquela linha que ia, que um dia, né, talvez seja terminada, que é a linha Ouro, né? Um dia talvez seja, cabe aquilo. Aquele monotrilho teve muitas audiências públicas que foi falado aqui. E eu acompanhei, como jornalista, eu tive que acompanhar pela Rede Nossa São Paulo. E nas audiências públicas, todos os especialistas... A maioria das pessoas eram contra aquele negócio. Quem assistiu lembra disso, era contra. E não existia a possibilidade de um plebiscito. O que, que eu estou querendo dizer com isso? Se a gente criar essa possibilidade do plebiscito, criar a possibilidade, que é o que a gente está tentando aqui, se torna um instrumento. Então, você vai nessas... Por exemplo, mesmo nas audiências públicas, você fala, olha, esse é um tema... que a gente tem que colocar em plebiscito. Você começa a divulgar isso na cidade. Eu tenho certeza, se aquela obra do monotrilho Ouro, quem conhece ali aquela região, se aquilo fosse um plebiscito, jamais teria iniciado, jamais. É uma obra cara, desnecessária, sabe por... Hã? Feia, horrível, em feia cidade, né? Ela foi pensada para a Copa do Mundo já passou, para a Olimpíada, talvez quando o Brasil daqui a 100 anos realizar outra Copa do Mundo, talvez ela esteja pronta. Então, sabe que o pessoal diz o seguinte, se tem uma obra que as empresas querem, certo? E se tem alguém que recebeu dinheiro por essa obra, eles vão fazer de tudo para fazer. E esse é um instrumento fundamental para o cidadão, para nós cidadãos, dizer, divulgar, de que, olha, nós temos que fazer um plebiscito. E se torna uma campanha para a realização do plebiscito. E aí fica mais difícil eles fazerem uma obra daquele jeito, tão cara, tão dispendiosa e tão desnecessária, sem passar por um plebiscito. Então, assim, acho que é uma coisa de cada vez. Se a gente conseguir um instrumento, esse instrumento vai se tornar uma arma importante para a gente poder tentar evitar esse tipo de obra, tá bom? Eu sou a última. Então, só para fortalecer, gente, vamos acreditar. Eu acho que o Américo falou muito bem. Esse é um mecanismo para a gente fortalecer a nossa participação, a nossa democracia direta. E, ouvindo tudo, eu pensei aqui, surgiu uma ideia no Plano B, eu não sei se pode, se legalmente pode. O Executivo não pode rever o veto? Não. Não pode rever. Eu pensei numa luzinha assim, será que o prefeito não pode estar saindo e não pode rever? Vetou, está vetado? Então, gente, é lutar para a gente ir nos gabinetes e, Américo, força, e vamos acreditar. E os vereadores que estão escutando, vamos passar de gabinete em gabinete e verificar que vocês representam o povo, né? Não representam vocês. Então, é isso. Gente, agradeço imensamente a presença de todos e todas pela internet, no site da Rede Nossa São Paulo, no Facebook, nas redes. Vamos anunciar e vamos fazer isso, então, na semana que vem, um dia de vir um grupo aqui e protocolar coletivamente uma carta pedindo a derrubada do veto para ver o impacto que a gente consegue. Muito obrigado mesmo pela presença de todo mundo. Para quem não sabe, o Renan Calheiros acaba de ser afastado. Você vê a potência da nossa audiência pública. Derrubamos até... A gente não aprova o plebiscito, mas derruba o Renan.